Falando por mim, acho que Revolution é a minha música favorita dos Beatles. Bom, difícil definir essas coisas, né? Mas com certeza é a minha letra favorita deles. Mas pra mim a letra é um alerta e uma reflexão pra que a gente tenha pé no chão. Uma coisa que parece estar faltando hoje em dia, né? Acho que tá todo mundo muito exaltado, todo mundo muito, né, com os nervos à flor da pele. E eu entendo que uma revolução, ela não se restringe só a sair pra rua, quebrar coisa, fazer manifestação, lutar, gritar, né? Se não tem muita gente babaca, é revolucionário ser uma pessoa gentil. Se a gente vai na praia e tem lixo espalhado por tudo quanto é canto, pra mim é revolucionário você pegar e jogar o lixo no lixo, você recolher um lixo do chão, da areia, né? Enfim, por aí vai. E aí vem o insight pra esse vídeo. A gente dividiu ele em três partes, né? Três frases que definem as três partes do vídeo. Então, 1. A verdadeira revolução está nas pequenas atitudes. 2. Sorria, é contagioso. E 3. A grandeza é relativa. Às vezes algo pequeno pra gente pode representar algo gigante na vida de alguém. E pra ilustrar essas três partes, nós chamamos dois primos da Karina que estão no Instagram com @kingdomletters. Eles têm feito um trabalho lindo, lindo, lindo de caligrafia e tipografia. Dá uma conferida lá. Quando eu chamei a Aline, ela topou participar na hora. Foi muito legal. E esse tem King Off pra agradecer a participação deles. E também ao John Lennon por ter feito uma letra tão legal. Valeu, Aline e Eric. Sigam o Instagram deles e o nosso YouTube também. Valeu.